neguinho. Olha só como que nosso bonde tá andando, mané. Olha como é que nós tá andando tipo patrão. No bolso é só nota de 100 e na conta mais de 1 milhão. Andando de carro importado de 1.100 e de várias ornete. Nos pés que é só puma disque estampado, no rosto é só Juliette. Portando camisa da Oakley, onde nós passa nós gastamos um pouco. Na cabeça é só lançamento, é só boné da de louco. Quando eu chego na garagem, logo vem a indecisão. Será que eu vou de Camaro, Hilux ou o Civic de patrão? A ornete a 1.100, é só pro rolê de segunda-feira. O Corolla e a Hilux blindada nós usa de terça a sexta. Finalmente é fim de semana, já ligo o meu som no talo, ouvindo MC Negro Blue e desfilando de BMW. Se liga só no naipe dessas mina porca de Camaro, Audi, captivo. Mas quando chega o final de semana pesada de kit e ouro, muita cana. Nosso bonde só anda bolado, onde nós chega para tudo. Recalcado com olhar de inveja, logo nos julga como vagabundo. Mas o que eu posso fazer se é essa nossa condição? Como diz o MC Guimê. Olha só como que o bonde tá. Tapa, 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 patrão. Tapa, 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 patrão. Tênis, Nike, shorts, bermuda da Oakley, camisa da Oakley, olha a situação. Como é que nós tá andando tipo patrão? No bolso é só nota de 100 e na conta mais de 1 milhão. Andando de carro importado de 1.100 e de várias ornete. Nos pés que é só puma disque estampado, no rosto é só Juliette. Portando camisa da Oakley, onde nós passa nós gasta um pouco. Na cabeça é só lançamento, é só boné da de louco. Quando eu chego na garagem, logo vem a indecisão. Será que eu vou de Camaro, Hilux ou o Civic de patrão? A ornete e a 1.100, é só pro rolê de segunda-feira. O Corolla e a Hilux blindada nós usa de terça a sexta. Finalmente é fim de semana, já ligo o meu som no talo, ouvindo MC Negro Blue e desfilando de BMW. Se liga só no naipe dessas mina forgada de Camaro, Audi, captivo. Mas quando chega o final de semana pesada de kit e ouro, muita cana. Nosso bonde só anda bolado, onde nós chega para tudo. Recalcado com olhar de inveja, logo nos julga como vagabundo. Mas o que eu posso fazer se é essa nossa condição? Como diz o MC Guimê. Olha só como que o bonde tá. Tapa, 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 patrão. Tapa, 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 patrão. Tênis, Nike, shorts, bermuda da Oakley, camisa da Oakley, olha a situação. Estilo Need for Speed, velozes e furiosos. Olha só como que nosso bonde tá andando, mané.